Aqui em Arraial do Cabo, a gente vai curtir muito esse babado. A gente são, que horas é isso? Acho que são uns meio-dia e meia. E a gente já tá todo mundo bêbado, todo mundo do barco bêbado. E tipo assim, vamos aproveitar esse rolê. Segue! Tô no barco, tô tentando me equilibrar, tô bêbado. Já nem almocei. Você, mas tô cheio de lá. Yeah.